Vai fazer o concurso do IBGE e não sabe nem por onde começar a negação? Então vem comigo que esse vídeo é para você. E essa aula serve para todo mundo que vai fazer concurso de SESP. Então vamos lá, começar aqui as negações. Vamos direto ao ponto, né, galera? Primeira coisa, negação é uma parte do raciocínio que cai e cai muito em qualquer prova. Como é que você vai? Qual é a definição de negação? Se liga. É uma operação lógica onde devemos mudar o valor lógico da proposição. Então, é uma operação lógica onde a gente muda o valor lógico da proposição. Ou seja, um exemplo. Se uma proposição for verdadeira, a negação dela será falsa e vice-versa, né? Por quê? Proposições no raciocínio lógico, a gente sempre quer saber se elas são verdadeiras ou falsas, tá? Então, se uma é verdadeira, quando eu nego, ela vira falsa e vice-versa, beleza? Agora que nós sabemos a teoria, vamos para a parte da prática, porque o método MPP a gente vai muito na prática, aplicando e aprendendo com o método MPP. Vamos lá? Primeira coisa, vamos aprender a negar proposições simples. E o símbolo da negação, porque também tem a simbologia, né? São dois que são usados, o til e a cantoneira, que é esse L deitado aqui, tá? Ao contrário. Esse L deitado aqui que é a cantoneira, beleza? Toda vez que você bater o olho e ver um tio ou essa cantoneira, quer dizer que é negação, tá bom? Exemplo, Renato é alto, é a proposição. Se eu negar, fica Renato não é alto, show? Lembra, negar basicamente é você tirar e colocar o não. Renato é alto, Renato não é alto. Agora, galera, pode ser também algo equivalente a não é alto. O que é equivalente a não é alto? É baixo, também pode ser Renato, tá? É baixo. A negação também pode ser Renato é baixo. Se ele não é alto, ele é baixo. Beleza? Zero trauma. Então, para negar a proposição simples, é assim que a gente vai. Só que na prova, SESP até cobra negação de proposição simples. Fica ligado que sempre vem aqui, ó, no verbo. É no verbo que a gente nega, tudo bem? Nesse verbinho aqui que a gente nega, tá bom? Mas fica ligado, por quê? Você precisa saber a proposição simples para negar a composta. Proposição composta tem os conectivos. Eu vou falar das principais aqui, negações. Se tu manda bem nessas, se tu manda bem, sabe essas, tu manda bem na prova. Então vamos lá. Negação do E e do OU. Como é que é a negação do E e do OU, galera? No método MPP, o que a gente faz? Troca um pelo outro e nega tudo. Então a gente vai trocar um pelo outro e vai negar todo mundo. Por exemplo, aqui tem o E, não tem? Se eu vou negar, eu vou trocar o E pelo OU e vou negar todo mundo. Primeira coisa que eu vou fazer é trocar o E pelo OU e vou negar. Tá ali, ó. Chove e neva. Troquei o E pelo OU e vou negar todo mundo. Chove. Se eu negar, vai ficar não chove. Neva. Se eu negar, vai ficar não neva. Chove ou não neva. Beleza? Aqui, ó, no ou, ó, viajo ou não caso, ou. O ou, troco pelo E. Sempre assim, troco um pelo outro, troco pelo E. E agora nego todo mundo, viajo. Se eu negar, vai ficar não viajo. E, ó, não caso. Se eu negar não caso, vai ficar caso. Então, ó, não viajo e caso. Beleza? Essa é a negação. Zero trauma para negar, não vai errar mais nenhuma. Tenho certeza que tu vai bater o olho pela questão e vai arrebentar. E no SESP tem uma coisa muito legal que eu vou te ensinar na hora que chegarem as questões de prova. Vem comigo. Agora vamos aprender a negar. O próximo importante é a negação do se então. Se então é um conectivo. E no método MPP a gente usa o mané. O que é o mané? Mantém e nega. Mané é isso. Mantém e nega. Você vai manter a da frente e negar a de trás. Mas o mais importante é que... quando você nega o centão, ele vira E. Cara, escuta o que eu vou te falar. Se tu manja disso daqui, tu vai se dar muito bem. Por que tu vai se dar muito bem? Porque diversas questões de SESP, é só você olhar o conectivo. Tá legal? Então vamos lá. Se faz frio, então fico em casa. Primeira coisa que você vai fazer é tirar o centão e colocar o E. Primeira coisa. E aí depois você bota o mané em ação. Mané. Faz frio. Mantém. Mantém é manter o que está escrito. Então fica. Faz frio.
Né? Faz frio. Deixa eu botar mais pra cá. Faz frio. E agora nega ali. Fica em casa, vai ficar. Não fico em casa. Então, como é que fica essa brincadeira? Faz frio e não fico em casa. Acabou. Essa é a negação. Beleza? Mais importante, muda para o e usa o mané. Se estou de quarentena, então não estudo com o MPP. Então, ó. Se então tá aqui, não tá? O que que eu tenho que fazer? Mudar para o e. Lembrando que uma dúvida que sempre surge. Mas, Renato, e o C? O que que eu faço com o C? Gente, uma vez que tu tira o C, então, conectivo é tudo. Tu tira o C, então, coloca o E, acabou. Sai o C e o então, tá legal? Agora usa o mané. Mantém e nega. Estou de quarentena. Mantém. Vai ficar estou de quarentena. E nega. Não estudo com o MPP. Fica estudo com o MPP. Então, estou de quarentena e estudo com o MPP. Acabou. Zero trauma. Tudo lindo. Maravilha. Agora vamos ver a outra negação. Cara, isso tudo aqui você vai revisar. Eu tô te mostrando. A gente já vai aplicar. Eu tô te dando, ó. São três pilares no método MPP. O método 50, tu aprende a interpretar. Eu já vou te mostrar. O R, estudar, revisar, exercitar. É onde a gente passa a teoria e você revisa. Você aprende o que usar, porque primeiro tu aprende a interpretar, depois tu aprende o que usar, a maneira correta de estudar e o que usar. E por último, para ganhar tempo, a técnica 20-80. Nosso método é baseado em 20% teoria e 80% exercício para tu ficar de cara para o ouro. Então vamos lá. Negação do todo. No método MPP é o PEA, mas não. Renato, mas o que é PEA? Vamos lá. Então, eu escrevi aqui, PEA, mais não. O P é pelo menos um, tá? Um. O E é existe um. O A é algum. E o mais não aqui, galera, é para você negar a segunda parte, tá bom? Mas não é para colocar o não, é para você lembrar que tem que negar a segunda parte. Então a negação de todo político é honesto vem no verbo e nega lá a segunda parte, beleza? Então pode ser o quê? A negação pelo menos um político não é honesto, pode ser. Pelo menos um político não é honesto, pode ser a negação. Ou então pode ser, existe um político que não é honesto. É honesto, pode ser também. Existe um político não honesto. Ou ainda pode ser algum político não é honesto, beleza? Ou ainda pode ser algum político não é honesto, tá? E também pode ser, né? Esse entra no PEA. E um caso isolado aqui que não entra no PEA é nem todo político é honesto, tá bom? Também pode ser. Nem todo político é honesto. Vou botar isso. Nem todo político é honesto. Também é uma. Se cair, tá aí com você. Nem todo político é honesto. Beleza? Zero trauma. Então, para negar, o todo é isso. Você vai bater o olho e vai acertar. Agora que nós aprendemos a negar as principais proposições, o que mais cai no CESP aqui, cara, vem comigo. Vamos ver as questões de prova, porque não adianta nada. Tá tudo lindo, tu viu que negar o C então é o mané, negar o E o outro muda. Mas, cara, e o campo de batalha? Como é que tu vai aprender a fazer no dia da prova? Só estando no campo de batalha. Então, se tu tá no campo de batalha com a gente, venha. Vamos lá. Considerando a proposição, ó, bizu. A gente vai usar agora o método dos 50, que vai fazer questão. Tem que usar o método dos 50 do método MPP. E o método dos 50, o que que ele diz pra gente? Ó, vem. Considerando a proposição, se Paulo não foi ao banco, então não apareceu, mas fica ligado nessa dica.
Se não apareceu então aqui e tem o C na frente, já está lá. Ele não precisa colocar. Se Paulo não foi ao banco, então ele está sem dinheiro. A negação da proposição a preço é equivalente à proposição. Paulo foi ao banco e está sem dinheiro. Olha só. Isso aqui a SESP faz direto, gera muita dúvida na galera. Ele fala primeiro negação e depois fala equivalente. Quem já está estudando sabe que no raciocínio lógico existe tanto negação quanto equivalência, tá? E aí fica na dúvida, pô, qual é? Anota aí o que eu vou falar. Se ele falar negação, o problema é de negação, acabou. Se ele falar negação, o problema é de negação, ponto final. Porque ali quer dizer que é igual, tá bom? Então não se preocupa com isso. Falou negação, o problema é de negação, beleza? E aí, vamos lá. Se Paulo não for ao banco, então ele está sem dinheiro. Aqui, ó, Paulo foi ao banco e está sem dinheiro. Galera, negar o C, então, a gente lembra que é o mané, né? Vou até voltar aqui. Negar o C, então, a gente lembra que é o mané. O que é o mané? Mantém e nega. Então, primeira coisa que você tem que fazer é ver se tem um E na questão. Nesse caso, tem o E. Aí você vai trocar ideia com a questão. Se ali não tivesse o E, galera, a questão, o item já estava errado, tá bom? Tem o E, então vou trocar ideia. Agora, eu tenho que ver, não basta ter o E, eu tenho que ver se ele usou o mané. O que é o mané? Mantém e nega. A proposição aqui é Paulo não foi ao banco. Aqui está escrito Paulo foi ao banco. Calma aí. Aqui é para manter. Tá ali a mesma coisa? Não. Então o item já está errado, acabou. Porque ele tinha que manter essa e negar de trás. Era isso que ele tinha que fazer. Show de bola? Zero trauma aí. Promete que não vai esquecer? Tudo lindo. Então, se tu seguir, cara, exatamente isso que eu tô te mostrando, tu consegue ter os mesmos resultados que os nossos alunos. Olha o caso da Conceição aqui, ó. Olá, meu nome é Conceição e sou de São Paulo. Gostaria de agradecer aos professores do MPP. Nesse último domingo, realizei uma prova da Concesp e de 10 questões, acertei 7. Sei que preciso melhorar mais. Cara, a gente às vezes... Eu já vou falar sobre isso. Sei que preciso melhorar mais. Em outros concursos, antes do MPP, não conseguia resolver nenhuma. E agora encontrei a luz no fim do túnel. Obrigada, professores. Então ela saiu de 0 acertos antes do método para 7. Cara, Conceição, comemora a sua vitória. Óbvio, a gente tem que estar sempre querendo melhorar aí pro gabarito, mas comemora a sua vitória. Tu saiu de 0 para 7. Eu tenho certeza que você tá aqui comigo nessa sexta. Pode também. Pode também. E esse é o curso que vai fazer você chegar lá. É o nosso curso pro IBGE, beleza? Esse é o de raciocínio lógico, que é para CS, para recenseador também tem. Beleza? Então, cara, faz uma coisa. Vai aqui embaixo, clica, assiste uma aula do curso e vem estudar com a gente para você ter acesso ao passo a passo e conseguir a sua aprovação. Show de bola? Você vai ver a evolução, ela é possível e totalmente... Ela é possível totalmente... Como eu posso dizer? E você é totalmente capaz disso, tá? Agora vamos lá, vamos voltar aqui. Método 250. Ó, baixa o material da aula aí, tá? Baixa o material da aula para você quebrar tudo. Para você acompanhar. Então vamos lá. Considerando que P seja a proposição, se os seres humanos soubessem comportar, ó, de novo, não botou, mas a gente já está na maldade, eles fazem isso direto. Então, haveria menos conflitos entre os povos. Julgo o seguinte: a negação da proposição P pode ser corretamente expressa pela proposição. Opa! Negação já ativa aqui na tua mente, ó, viu? Método 50 já interpretou que é negação. E qual, o que que ativa na tua mente? O R, cara, como é que eu faço para negar o C então? É o mané, eu tenho que mudar pro E. E aí, o que eu falei para você? Vai no item e vê se tem o E. Aqui ele diz, se os seres humanos não soubessem comportar então. Opa! Para negar o C então tem que ter o E. Ali tem um E, gente? Não. Então o nosso item está errado. Nem se estressa. O item está errado. Acabou. Zero trauma. Ah, mas como ficaria? Faz em casa. Na prova tu já matou. Tu já resolveu o teu problema na prova. Então não se estressa. Beleza? Mas como ficaria? Ficaria. Os seres humanos
sabem se comportar e não há menos conflitos entre os povos, beleza? Ficaria algo desse tipo. Mas, para essa questão, já matou. Zero trauma, tranquilo. E agora, a nossa mensagem. Ah, chegamos ao fim. Isso. Vamos lá. Vamos à nossa mensagem. O mundo pertence a quem se atreve. E a vida é muito curta para ser insignificante. Cara, atreva-se. Vá em busca do teu objetivo, que eu tenho certeza que tu vai conseguir. Lembra, a vida é muito curta para ser insignificante. Vamos fazer essa vida valer a pena, beleza? Galera, muito obrigado a todos. Foi um prazer. Espero ter ajudado você. Bota aqui para mim qual cargo do IBGE você vai fazer, que a gente traz mais aulas com isso. Vem estudar com a gente no nosso curso, que tem todo o passo a passo, o nosso suporte. Você não vai estar sozinho e a tua aprovação vai chegar. Valeu? Tamo junto. Um beijo. Até a próxima aula.